Durante toda a sua vida, Júlio sentia um grande vazio. Tentou preenchê-lo com mulheres, bebidas e crimes, porém, nunca se sentiu feliz. Ele é um louco, um lance louco pra nós, mano.
apoio, tipo, dá pra ficar de boa com isso daí. É, tá com medinho de surpresa agora. Aqui pode ser aí, né? Mas não vai deixar isso acontecer, não. Aí começa a fazer o que é essa grana acabar?
Foi muito rebelde e mimado. Seus pais sempre fizeram de tudo por ele, mas ele nunca soube dar valor a nada. Ajudava no louvor da igreja desde pequeno e tocava piano com excelência, mas ainda não tinha tido um encontro verdadeiro com Deus. Ele acompanha a Cláudia à penitenciária. Vamos
sabe o que nós fez aqui, e se ele soubesse realmente o que nós fez, ele ia perdoar. Não tem como. Nós temos que fazer isso com ela. Não tem como ser perdoado. Qual o seu nome? Meu nome é Júlio. Júlio, você está achando que a gente fez coisa muito diferente? Eu só não estou presa. Mas nós éramos iguais. Todo mundo sem Jesus é igual. Não tem valor, não tem sentido. Jesus que traz o sentido verdadeiro para a nossa vida. Então você pode estar achando que eu sou melhor e na verdade eu sou tão desprezível quando você se enxerga. Eu também não sou nada sem Jesus. Olha, moça, tá bem. Não entendo o que a senhora está falando, mas a senhora não estava entendendo. Eu matei uma pessoa, eu matei uma mulher. Ela provavelmente ela tinha casa, tinha marido, tinha filho, sei lá, ela tinha família, sabe? E eu tirei isso tudo dela e por que eu fiz isso? Por causa de dinheiro. Eu tinha tudo meio pra mim, eu não mereço esse cara. Olha, isso eu acho que eu não entendo isso que você fez. Mas você tem que me entender. Isso não é nada. O que você fez sem Jesus. E o Jesus que eu conheci, ele me fez uma nova criatura. Ele não me melhorou e passou um corretivo, ele me fez uma nova criatura. Você pode achar que tudo que você fez foi horrível, mas ele vai te fazer de novo. Nele, nós somos novos. E ele me ama. Ele te ama muito e ele não quer que você fique se sentindo só dessa maneira. Ele te ama mesmo, Júlio. Mas se ele me ama tanto assim, se esse amor é tão grande a ponto de te alcançar, o que eu preciso fazer? Júlio, você só precisa falar isso pra ele, Júlio. É só dizer que você aceita a vida dele na sua vida. Os cravos e as canções.
escurecer, o céu que outrora guarda o sol. E a noite toca em mim, o toque frio me diz que estou só. Colocou a sua vida nas mãos do Pai. Por causa do seu bom comportamento,
Júlio pode cumprir a pena em regime aberto. De carro que pode ter sido provocado pelo excesso de velocidade, matou 3 jovens e deixou 2 em estado grave hoje de madrugada em São Paulo. Thank you.
Filipenses 2:3, nada façam por ambição egoísta ou vaidade, mas humildemente considere os outros superiores a si mesmo. Isso passou longe dos seus pensamentos, não é mesmo? Afinal, eles me pertenciam o tempo todo. Quem tentará acusação contra os filhos de Deus? É Deus quem os justifica. Eu te conheço pelo nome. Você dedicou a sua vida para fazer a vontade de Deus e não a vontade da sua carne e não a vontade do seu coração. Feliz o homem que passa por todas as provações, porque depois de cada uma delas receberá a coroa da vida que o Senhor prometeu aqui em Santo. Essa é minha filha amada. Foi lavada pelo sangue do Cordeiro e os seus pecados foram todos perdoados. Ela é co-herdeira comigo e contra ela não cabe acusação. Cláudia Costa Machado, o seu nome está escrito no livro da vida. Obrigado, Senhor, obrigado, Senhor. Santo seja o seu nome. Quanto tempo eu esperei por esse dia, Senhor? Muito obrigada, Santo seja o seu nome, Senhor. Próximo réu a ser julgado: Júlio Cardoso dos Santos. Passaremos a palavra ao acusador. Esse eu conheço bem! Sempre muito interessado em juntar os bens da terra. E nada disso veio para cá. Não é mesmo? Não matarás e não julgarás, nunca fizeram parte da sua vida. Desde já me mentia, roubava. Você não passa de um ladrão. E ainda por cima, assassino. Você não merece amor. E muito menos perdão. Júlio, você tem alguma palavra em sua defesa? Você tem alguma palavra em sua defesa? Não, senhora, eu fiz isso tudo que ele falou mesmo, não mereço tudo isso. De fato, você viveu acusado de suas transgressões e pecados, como todos no mundo que não conhece Deus, merecia ainda. Todavia, Deus é rico em misericórdia. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Portanto, se está em mim, nova criatura é. E o que passou já não importa mais. Isso tudo porque Deus amou o mundo de tal maneira. Eu sou o seu Deus, seu Senhor, seu Salvador. Vim aqui para resgatá-lo. Vim aqui para justificá-lo e para salvá-lo. Pelo meu sangue e pelo meu sacrifício, você está salvo. Júlio Cardoso dos Santos, o seu nome está escrito no livro da vida. Aleluia, Senhor, obrigado. Obrigado, Senhor. Obrigado. Prosseguiremos ao último julgamento, que entre o réu, Márcio Gouveia. Passaremos a palavra ao acusador. Esse sim, dentre todos, o meu predileto. Vivia na igreja, fingindo ser a mais perfeita ovelha, quando na verdade escondia suas verdadeiras paixões. Não é mesmo? Isso é ridículo, não sei do que você está falando. Eu tocava na igreja, muito bem por sinal, ninguém se comparava a mim, não ministrava o louvor. Seu louvor não passava do pé. Os olhos do Senhor estão sobre a terra, procurando aqueles que o adorem, em espírito e em verdade. Em qual dos dois que você se enquadrava? Ao menos conhece esse versículo? Ou você não sabe que é preciso ter um coração quebrantado para conseguir alcançar o coração de Deus? O seu estava muito longe do quebrantamento. Ele apenas glória para si mesmo. Acredite, seu coração me pertencia. Eu não preciso falar muito. Você é um mentiroso. Isso é ridículo. Se eu ia à penitenciária, se aquele cara foi salvo, foi por minha casa, eu estava na penitenciária, claro que eu vou para o céu. Mesmo conhecendo a verdade, seu coração estava repleto de benedice, de ira, de inimizade. Vai negar tudo isso, caro réu?
Você vivia pela carne. Você foi um dos muitos que caíram na minha. Eu achei que tinha mais tempo. Ninguém sabe o dia e nem a hora que vinha pra cá. Vai fazer o que agora? Chorar? Mas eu orava todo dia, Senhor. Senhor, ouvia a minha voz. Nem todo aquele que diz, Senhor, Senhor, herdará o reino dos céus. Por muito tempo eu esperei que você me convidasse para fazer parte da sua vida, para que eu fizesse do seu coração a minha morada. Por muito tempo esperei que o seu coração quebrantado em sinceridade pedisse perdão pelos seus pecados. Mas você decidiu viver uma vida em pecado, dando ouvido somente para a sua carne. E quem vive segundo a carne não pode agradar o coração de Deus. O salário de quem vive pela carne é a morte. E eu, infelizmente, não posso te ajudar. Márcio Gouveia, o seu nome não está escrito no livro da vida. Não, Senhor, eu não posso entrar, eu não quero mais entrar, Senhor. Por favor, Senhor, por favor. Vocês viram? Muitos de vocês são bem parecidos comigo. Trocam a eternidade por alguns anos de prazer na Terra. A única vantagem que vocês levam é que ainda tem tempo de fazer a escolha certa. Já veio Jesus! Muitos dos que aqui estão sentados fazem o mesmo. Não dão a minha vida para o seu sacrifício. E logo estarão comigo no inferno. Cala a boca, Satanás! Eu paguei o preço, está consumado. Esse é o meu povo eleito, e eles já não te querem mais. Fora daqui, Satanás! Fora! Vocês, povo eleito, estão aqui presentes esta noite. Sim, eu os escolhi. Para que paguei o alto preço? Para que vocês tivessem vida, e vida em abundância. Estão comigo. E eu com vocês, não se acobardem pelo vale da sombra e da morte. Eu estarei lá amparando cada um em cada momento. Venham, seu Filho de Deus, proclamai o reino. Seguirei em seu nome, até que vocês façam o mesmo. Eu estou contigo, ceiarei com vocês essa noite, enquanto sua oração será ouvida pelo coração do Pai. Sim, meus filhos amados, Satanás é um covarde, um derrotado, não tem força para querer batalhar contra o povo eleito de Deus. Neste momento ele se esconde na rua, neste momento ele se esconde no seu trabalho, na sua faculdade, neste momento ele se esconde dentro da sua família, para tentar derrubá-lo, para tentar massacrá-lo, assim que você fraquejar. Estaremos juntos nessa batalha. Estaremos juntos nessa vida. Pois eu sou o seu Senhor.